Oi gente, tudo bom? Hoje eu vim trazer um vídeo diferente pra vocês, é um vídeo de cuidados com a pele. Eu acho que eu já tenho um aqui no canal, inclusive, mas ele tá mais antigo. E eu venho mostrando lá no meu Snapchat, inclusive se você não me segue lá, começa a me seguir, que eu tô sempre por lá o dia inteiro, falo pra caramba. Eu vivo mostrando os produtos, alguns produtinhos que eu uso pra pele, principalmente de manhã, e vocês ficaram super curiosas, porque minha pele ficou muito boa. Entendeu? Minhas manchinhas diminuíram, umas espinhas faz muito tempo que eu não tenho. Então, dica boa é dica compartilhada. Então, por isso que eu tô aqui pra mostrar pra vocês os produtinhos que eu uso na minha pele. Então, vamos lá, vamos começar. Vou prender meu cabelo pra não atrapalhar, né? Eu uso alguns produtos secos. Meu Deus. Por favor, câmera, fica. Todo dia que eu acordo de manhã, eu tenho uma rotina muito certinha com os produtos pra pele. Nisso eu sou muito disciplinada. E do ano passado pra cá, eu tô usando alguns produtos sempre os mesmos. E eu percebi que eles que fizeram a minha pele ficar bem melhor. Então vamos começar. O sabonete que eu uso pro rosto é esse sabonete esfoliante da Clear & Clear. Ele é pra uso diário e ele tem umas bolinhas na fórmula dele, que tem ácido salicílico, então ajuda a prevenir cravo e espinhas. Depois da pele sequinha, eu adquiri o hábito de usar sempre um tônico. O que eu uso de manhã é esse da Clean Clear, ele chama Morning Energy. Ele é próprio pra usar de manhã, ele energiza a pele, ele deixa com uma sensação de frescor e ele é muito cheiroso. Você pode passar com algodão se você quiser, mas normalmente eu passo com a própria toalhinha. Isso gasta mais o produto, né? Então eu deveria passar com algodão, ser mais inteligente. Mas enfim, eu passo em toda a pele, ele tem um cheiro muito gostoso. Ele não tem, não é aquele tônico que tem cheiro de álcool, sabe? Ele tem um cheiro muito gostoso de pele fresca. Eu passo em toda a pele, ele ajuda a tirar todo o excesso de sujeira que tiver e ajuda a fechar os poros e a segurar mais oleosidade durante o dia. Agora o terceiro passo da rotina pela manhã e que eu considero mais importante, que fez mais diferença na minha pele do ano passado pra cá, foi eu comecei a usar a vitamina C todos os dias de manhã. Eu uso essa da ROC, que são dois produtinhos, creme antioxidante 16% e tem o sérum super concentrado 16% também. O modo de usar esse produto é você misturar os dois produtinhos, eu dou um pumpzinho do sérum e um pumpzinho do gel antioxidante na mão, misturo os dois e aí eu passo na pele. A minha pele mudou muito desde que eu comecei a usar essa vitamina C, muito mesmo. Minha pele mudou, parece que ela tá mais viçosa, mais bonita. Não sei exatamente se tem muito a ver, mas os cravinhos da minha pele diminuíram muito e, consequentemente, as espinhas também. Depois que eu passei a vitamina C, eu tô usando também desde o meio do ano passado, mais ou menos, esse produtinho da ROC também. Gente, não é um vídeo propaganda da ROC, tá? É que eu uso e eu gosto mesmo. Chama Clarifant. E ele é um sérum concentrado pra manchinha. E é o que eu mais tenho no rosto, gente. Eu acho que no vídeo não aparece muito pra vocês, porque a câmera tá longe e tal. Mas eu tenho manchinhas de espinha. Sempre que eu tenho alguma espinha, ela mancha meu rosto. Fica a marquinha. Então eu uso esse produtinho de manhã e de noite. Então na rotina da noite vocês vão ver ele também. Eu dou só um pumpzinho e passo no rosto. É bem pouquinho, gente. Mas eu passo de manhã e de noite. Ele tem um cheirinho muito gostoso também. Não tem cheiro forte de ácido nem nada disso. Passo no rosto e eu percebi que meu rosto clareou bastante. Sempre que eu uso direitinho esse produto, a minha pele muda muito. Faz muita diferença. Agora o último passo, mas mais importante, é o protetor solar. Gente, eu vou falar um negócio aqui, verdade aqui pra vocês, que vocês sabem que meu vídeo não tem mimimi, a minha rotina é super simples, vocês estão vendo, não tem mil produtos. Mas eu passo protetor solar. Eu não passava.
Sempre tive muita preguiça e eu achava que protetor ia me dar espinha, ia me dar cravo, então eu evitava de passar protetor. Mas do ano passado pra cá, eu tenho passado protetor solar todos os dias no rosto. E eu percebi que as minhas manchinhas diminuíram também com o protetor. Porque parece que quanto mais exposto fica o seu rosto ao sol, mais vai manchando onde já tá manchado, entendeu? Acho que eu fui meio confusa, mas acho que deu pra entender. Então, ultimamente eu tenho usado esse aqui da Neutrogena, que é o Sun Fresh. E ele tem um cheirinho de tutti-frutti que é delicioso. Eu passo no meu rosto inteiro. E isso, gente, eu faço tipo em 3 minutos normalmente. Óbvio que no vídeo eu tô fazendo mais demorado, mais caprichadinho pra vocês verem direitinho. Mas normalmente isso é muito rápido mesmo. Acabou, gente. Eu falei pra vocês, minhas rotinas são básicas, entendeu? São reais. Aqui é rotina verdadeirão, não tem nada dessas rotinas de mil coisas. Que a gente acorda com pressa, a gente acorda com preguiça, a gente não tem vontade de fazer nada. Então, como eu disse pra vocês, dica boa, dica compartilhada. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Ah, me segue nas redes sociais. Eu não tô pedindo curtida, eu não tô pedindo nada. Só pra vocês me seguirem nas redes sociais. Porque por lá eu sempre aviso quando tem vídeo novo no canal. E pra gente ficar sempre juntinho. Beijo e até o próximo.